macumbaça. Meu Deus. Oh, faz um vídeo, pai. Faz um vídeo. Não vai acabar nada. Vou fazendo. Vocês ficam aí, todo mundo em cima desse grajal aí, viu? Pra ele arrebentar aí. Gabriel, sai daí, Gabriel. Chega aqui pra você ver, daqui é melhor pra ver. Deixa ele pegar. Vem aí, então. Naquele dia tinha, era maior do que isso. Peraí, deixa eu filmar. Deixa eu filmar aí pra vocês. Tá filmando. Gabriel, foi você, o seu pai que falou pra você sair daí? Foi. Ah, mãe, pega ele. Pode, teu pai falou que você sai daí. É por causa da piranha. Onde ela bateu? Tá. Aonde bateu? Pronto, para aí. Calma aí, pai, já não vai pegar mais, ó. Fica o resto do mês, querido, aí. Aí acabou a brincadeira. Olha, olha desse que eu roguei aí, ó. Pega aí, ó, pra tu ver. Você vai lá atrás, mãe? Mãe! Olha, não solta não. Olha. Onde é que para? Clica de novo no botão. Não, não é aí.